E aí, pessoal, aqui é o NerdB, trazendo uma nova série aqui pro canal, né? Começando uma nova série. Dessa vez aqui é o Saints Row The Third. Foda-se. Bom, cara, pra ser sincero, eu queria fazer a série desde o começo, desde Saints Row Room. Aí passava pro 2, 3 e 4. No caso, The Third, pra quem não manja muito dos inglês, que nem eu, é o terceiro, né? Então, esse aqui já é o 3. E, sendo sincero, o 1 eu não achei nem pra baixar, comprar, né? Não achei nenhum canto pra comprar o jogo. E também não achei pra baixar, cara. Piratamente, digamos assim, né? Gratuitamente. E por isso que eu não trouxe do 1. E o 2, cara, sinceramente não gostei muito. Não fui muito com a cara. Não faz o meu estilo. Então, infelizmente, não vai dar pra eu fazer o que eu pretendia, né? Que era a série completa. Deixando de rolar. Configurações gráficas aqui, tudo no máximo. Tá um pouco acima de Full HD, porque meu monitor é todo bugado. E vamos lá. Não, continuar não. Nossa, mano. Já lesei logo no começo do vídeo. Pera aí. Beleza, agora sim. Deixa eu começar aqui um novo jogo. Continuar. Vou botar no casual, porque aí vocês me conhecem. Eu não gosto muito de prolongar a série. Então vamos deixar fácil, que é pra matar os inimigos rápidos. E vamos ver aí. Deixei o V5 ativado também, pra evitar quebra de quadros. E vamos ficar com esse comecinho aí, nem um pouco copiado de Star Wars. Ah, que legal, hein? Eu botei tradução no jogo, mas isso aí não tá traduzido. A história... Ah, tá traduzido sim. Em cima tem a legenda. Fazer merda. The Street Saints, né? Eita, peraí. Third Street Saints é tipo a Grove Street. Ó. Como é? Os. Tem os Balas, os Vagos e o. Não sei o que, Family, que é o do CJ, né? Enfim, é tipo a gangue aqui do jogo. Grove Family, se não me engano. Então, introduçãozinha aí do jogo, né? Vocês me conhecem ali porra nenhuma, mas vamos continuar aqui. Hadouken! Super excellent! Japanese commercials. Easiest money you'll ever make. Grand larceny's right up there. You ready for this? No worries. I do my own stunts. Hey, you're just a ride-along, man. So don't get all Hong Kong style in there. I am a method actor. If I'm gonna play a scene with any degree of emotional truth, I gotta make it real. Trust me, Burke. It'll be real. You're robbing a bank dressed like yourselves. Hell yeah. Who doesn't want to be Johnny Gat? Ultra postmodernism. I love it. I'm cool with the Saints movie, but do we really gotta drag this asshole actor around? Cut Josh some slack. He's just researching his part. Yeah, I hope he signed a waiver. All right, people. Nobody moves! Nobody dies! Burke! Sorry, jumps his line. Can we go again? You all know the drill. Can I get a picture with the boss? Say sleaze. Get in line, bitch! Hey! Don't be a dick. But you call yourself gangbangers? You're a bunch of pussies. We should be all up in their shit like... Fuck! Tá, porra. Oh, that's different. You got a plan?
we just shooting all these motherfuckers? That is my plan. Works for me. Bom, jogando aqui, como dá pra ver, teclado e mouse. Esse jogo é bom. Na minha opinião, ele é bom nos dois, mas o teclado e mouse é que se destaca, principalmente ser FPS, né? No caso, TPS. E, pelo menos pra mim, tem que ser teclado e mouse. É muito ruim mirar no controle. Tem gente que sabe até melhor do que teclado e mouse, né? Mas é de cada um. Uma breve explicação sobre o jogo. Pra quem não conhece, né? Cara, resumidamente, mas bem resumidamente mesmo, é um GTA doidão. Bem resumidamente é isso. Cara, vocês vão ver muita, mas muita loucura nesse jogo, cara. Então já vão se acostumando aí. E é propósito essa loucura pra ser engraçado, né? E bem divertido o jogo. É quebrar um pouco aí esse clima de maioria de jogos sérios, assim, com história bem dramática, digamos assim. Isso aqui não, é zoeira. E pronto, acabou. Bom, como eu já mostrei no começo, deixar a qualidade gráfica no jogo no máximo. Porém, não fiz testes antes, né? Mas tenho quase certeza que vai dar conta assim no computador. Até porque o jogo é um pouquinho antigo, né? E não tem esse gráfico lá, essas coisas. Eu já joguei sim esse jogo aqui no máximo no meu computador, sem ser gravando. Eu não sei como é o impacto gravando, né, no caso. Mas sem gravar ele se comportou bem, caindo poucas vezes, tipo, só quando era muito rápido. E era uma queda bem fluida, digamos assim. Você não percebia tanto a queda assim. Troquei a configuração do mouse. Normalmente era para ser o scroll para trocar a arma, só que eu botei os botões do lado aqui do mouse, porque meu scroll tá quebrado, cara, e né. Eu até tenho outro, mas não sei porque, o leitor dele acho que é ruim, que ele fica travando nesse meu mousepad. Um antigo mousepad que eu tinha, ele até que funcionava bem, mas nesse aqui ele trava muito, então não dá para jogar nele. Pô, começamos aqui o jogo já roubando um banco, né? E estamos aqui enfrentando os policiais. Vamos ter que fugir aqui com o cofre, né? Eita, não, ali não. O load desse jogo é bem demorado. Reload, né, no caso da arma. Beleza que ele tem bastante bala, mas mesmo se atrapalha às vezes. Go!
E se vocês estão se perguntando porque até agora eu não tirei minha máscara, já que todo mundo tirou, né? Então a explicação bem simples, na verdade. Eu não quero estragar a surpresa, pra quem não conhece o jogo, né, no caso. E vou deixar pra vocês verem daqui a pouco. E aqui eu não sei porque eu fico sentando o dedo no helicóptero, tendo inimigos humanos aqui, né? Porque não adianta, quanto eu atirar no helicóptero, ele não vai cair agora, nesse exato momento. Pra mim isso aqui explodia, né? Mas pelo visto não. Ou sim, né? Não sei se explodiu agora. Cara, eu sei que a tela fica vermelha naturalmente quando a gente tá morrendo. E principalmente nessa parte aqui também, mas dessa vez tá tão vermelho que eu acho que tô morrendo de verdade. Não sei se dá pra morrer aqui nessa parte do jogo. Eu nunca morri, né, pelo menos. Acho que não. A pressão minha só tá muito vermelha. Acho que deu ruim. Bom, terminamos aqui a primeira missão do jogo, né? A gente foi preso aqui, pelo visto, né? E agora sim, vem o motivo da gente não tirar a máscara. É, como eu já disse, é bem simples. Porque a gente pode customizar nosso personagem, cara. A gente pode escolher tanto homem quanto mulher e mudar cada característica física deles. Aqui dá pra baixar também, mas eu acho que pro Saints Row 3 eu não tenho nenhum personagem, só tenho pro 4. Então eu vou criar aqui um agora mesmo. Bom, como eu vou levar um tempinho mexendo cada característica do personagem, então eu vou fazer um corte para quando eu terminar eu voltar e a gente continuar o jogo. Vem já. Bom, para ser verdade, eu não mudei aqui quase nada, né? Eu vou deixar para fazer isso depois, quando eu tiver um pouco mais de tempo. Eu mudei só coisas básicas mesmo. Right. We traded our dicks in for pussies. Seriously. Movie deals, commercials. Saint's name used to mean something more than body spray and some ass-tasting energy drink. Our brand's worth a shitload of money. Is that what it's all about? It's always about the money, Mr. Gat. Which is precisely why our employer wishes to speak with you. If you'll indulge us. Of course. A remarkable likeness. These visions are Viola and Kiki, and I am Philippe Laurent, chairman of a multinational organization called the Syndicate. Never heard of it. Evidently not, or you would not have robbed our bank. Perhaps you wonder why you are still breathing at this point. Actually, I wonder why my foot's not up your ass at this point. Like it or not, Mr. Gat, our organization is expanding into Stillwater. I am offering you the chance to leverage your assets against your lives. Ladies? You may continue to operate the Saints Altar Media Group as you see fit, in exchange for 66% of your monthly gross revenue. That is before taxes, of course. Listen, you French fuck. Please, I am Belgian.
So make yourself a fucking waffle. We're done here. And I had so hoped to come to a rational business arrangement. Carai! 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 Porra! Beleza, então, né? Eita! Uma coisa, uma das coisas da hora desse jogo, né? Você sai correndo e aperta pra dar murro. Ué, tá vivo ainda? Acontece uma animação diferente cada vez. Bem louca. Aí, ó. Opa, peguei a arma. Bom, cara, no geral, Saints Row não é muito difícil, não. Em relação a morrer. Eita, que eu vesguei agora. Normalmente a vida é bastante grande e a regeneração é boa também. Caramba, que eu tô vesgo, hein? Cadê o outro cara que tava aqui? Como vocês podem ver, ao redor da arma tem tipo um... Eita, acabou a bala? Tipo um círculo, né? Que não tá completo ainda. A gente tem que melhorar. E nesse círculo tem uma linha amarela e uma vermelha. A vermelha é a nossa vida. Ela vai acabando, o círculo vai diminuindo. Conforme a gente vai perdendo vida, né? E tem outro que é amarelo, que é a nossa estamina. Que diminui de acordo com que a gente corre, né? E eu metendo a porrada aqui. Deixa eu carregar aqui a... E parar de errar tiro. Pegar aqui munição, né? Acho que nem peguei, mas enfim. Johnny, we're about to jump. Right on. I'll see you in still. Johnny? Nossa, minha personagem ficou tão gótica. Em uma gótica roqueira. Mas tá bom. O batom que era vermelho ficou preto. O olho que era um pouco preto ficou pretão. Mas tá bom. Vocês viram aqui, né, o nível de zoeira que é esse jogo. Caraca, mano, é... Tô desaprendendo a usar o mouse. E a gente vai desviando das coisas no meio do ar, né? Aqui tá beleza. See, nothing to worry about.
Ai, ai, não foi loucura suficiente ainda. E aí, será que agora foi suficiente? Claro que não. Tem mais cara, a gente ainda tem que salvar a Challenge de novo, né? Então vamos lá. Bom, e uma coisa que eu não falei até agora é que, diferente da maioria dos meus vídeos, né, quase todos desde que eu comprei meu celular, é que normalmente eu gravo o áudio com o celular, né, só que dessa vez eu tô gravando com o headset. A qualidade também não é tão boa assim quanto do celular, mas é boazinha, cara, e usar o celular me dá muito trabalho e você fala que eu fico sem utilizar, né, o celular. E tem vezes que eu passo 3 horas seguidas gravando uma série, gravando vários episódios. E ficar sem celular durante tanto tempo é ruim. Por isso que agora eu tô usando headset. Gentlemen, negotiations were less than successful. Viola and Kiki will spread the word. Steelport belongs to the Syndicate, and the Saints are not welcome. Mr. Kilbane, gather your luchadores and bring me their leader's head. Mr. Miller, hack into the Saints' accounts and leave them nothing. Isso aí também é outra coisa interessante, né? Se eu pular a cutscene, também muda essa foto no final. No caso, foi eu dando um soco, né, no caixa eletrônico. Se eu não tivesse deixado até o final, ia mudar. Bom, temos aí mais 7 minutos, então vamos lá. Bom, outra coisa aí é que se for correndo e apertar pra entrar no carro, acontece essa outra animação aí, ela dá uma voadora no para-brisa. Bom, deu uma paradinha ali por duas coisas. A primeira é porque eu queria mostrar que é lá que a gente vai quando quer mudar alguma coisa no personagem. É tipo... Caramba, para de falar. Fala por cima, tô nem aí. É tipo cirurgia plástica mesmo, né? Que nem na vida real a gente muda as características. E o segundo motivo era só porque eu queria deixar o pessoal terminar o diálogo mesmo. Mas o pessoal não parou até agora, então eu vou chegar logo lá chegando. Tá rimento, hein? E aí?
Tem que descer mesmo, né? Comprar uma melhoria. Eu queria a arma que fica aqui, né? Que ela é, na minha opinião, a melhor que tem. Mas já que não tem, então vamos comprar uma melhoria pra pistola. Aceitar. Ainda tem um grana? Então não. Então 100 contos só. Com licença, seu policial. Entra, Shaw, corre! Droga, apertei pra entrar na voadora, mas não entrou. Entra logo, mulher. Com licença aí, obrigado pelo carro. Armei. Esse carro aqui também tá um lesmo. Tem nenhum? Tem não. Bom, mais pra frente vocês vão ver melhor, né? Que o próprio jogo vai obrigar a gente a ver. São os upgrades, cara. E um deles que eu sempre compro é o de nitro para todos os carros, né? Isso pode não aparecer, mas economiza um bom tempinho aí. Meu Deus, cadê a curva? É aqui mesmo. Quase que eu passo direto. Bom, a gente vai invadir aqui. Não sei se é exatamente uma base militar, né? Mas se preparar aqui para meter bala. Eu acho que aqueles 100 conto dava pra comprar mais munição, hein? Vacilei. Tô com bem pouquinho. Eita, que foi isso? O jogo bugou aqui, bonito. Tirar na cabeça pra gastar o mínimo de bala, né? Bom, pessoal, acabei tendo um imprevisto aqui, tive que acabar fazendo um corte. Eu aproveitei para dar uma olhada no áudio do jogo, né? E reparem que ele tá um pouquinho baixo. Provavelmente eu devo ter consertado na edição. Não, foi mal o áudio. E eu espero ter ajeitado agora. Espero que não tenha ficado pior, no caso. Esse microfone, cara, como eu já disse, ele até que é bom. Mas só que ele tem um pequeno chiadinho de fundo que eu tenho que remover na edição, né? Não sei se ficou perfeito, até porque eu não editei ainda. E espero que aumentando o volume do microfone, já que ficou baixo, não aumente o chiado também, né? Caramba, se matar o cara, dei dois tiros, apareceu dois caras na frente, morreram no lugar dele. Eita, o cara aqui, mano. Deixa eu ver se consigo pegar ele assim. Droga. Deve ter bala. Sim, esse cara aí indo pra frente. Pra sempre. Bom, pessoal, esse... Você já deve ter visto, né? Nossa, eu sempre... Sou lesado, questão é isso, né? Vocês estão vendo antes de começar o vídeo. Que ficou um pouquinho grande, né? Eu não sei quanto tempo tá exatamente, mas creio que já tá com quase 30 minutos. Ainda falta um pouquinho pra terminar a missão. Então o vídeo vai ficar um pouquinho grande. Mas creio que... Como é o meu primeiro vídeo, meu Deus do céu, o cara aqui do lado, por isso que eu tava morrendo. Lesei agora. Caraca, agora eu vesguei. You
E diferente de Life is Strange, cara, esse jogo aqui vai ser um pouquinho difícil manter uma meta exata de tempo, né, de vídeo. Porque é que é por missão, né? Life is Strange é mais livre. Então vai ser complicado um pouquinho. Espero não passar muito de 30 minutos e nem faltar muito para 30 minutos, né? Caraca, tá difícil acertar aqui esse cara. Desculpem aí ficar assim, né? Tô meio concentrado. Nossa, quando eu olho pra baixo a câmera vira os comandos. Tô meio concentrado aqui pra acertar. Beleza. Cara, o helicóptero virou. Uou. Dual barrel. Por essa eu não esperava. Não, tem amigo. Bom, pra falar a verdade, depois do corte eu me desconcentrei um pouco, né, do jogo. E nem percebi que a gente roubou alguma coisa. Na verdade, nem lembro o que é. Ah, tá. Tá dizendo ali, é uma bomba. Legal, hein? Bom, pessoal, vou falar logo aqui por cima mesmo. Agradeço você que assistiu, espero que tenham gostado do vídeo. Espero que estejam gostando desse começo de série. Eu vou deixar só terminar a conta de 100 e corto o vídeo. Tchau, beijo pra vocês, seus lindos, e até o próximo vídeo.